Olá, a todos. Bom dia, bom, bom dia, não, podia botar de boa noite se a gente tivesse gente de fora. Acho que a gente não tem gente do Japão aqui participando. Mas boa tarde a todos e muito calor aqui em São Paulo, na nossa cidade de São Paulo. E, então, sejam todos muito bem-vindos ao nosso webinar hoje da ABC com a SimRise, Quero agradecer ao Ricardo Piccoli da SimRise, que vai estar aqui com a gente daqui a pouquinho. Deixa eu ver se ele já entrou. Não, ainda não entrou. Daqui a pouquinho a gente já vai subir com ele aqui no nosso palco virtual. Então, o Ricardo Piccolo, também agradeço a participação do Júlio Bombonati, que é lá do marketing da SIRISE, e, e agradeço também a Mayra na organização e toda a assistência que está trabalhando com a gente aqui hoje. Também gostaria de lembrar a todos de acessarem o quê? O nosso o site do nosso 32o Congresso Brasileiro de Cosmetologia, né, que é um evento que vai ter a coordenação do Ricardo Pedro, será um marco para a nossa cosmética, é, principalmente nesse período de pandemia, que esse evento vai ser 100% online. É, terá tradução simultânea para o inglês, espanhol, português, ou seja, se estiver no Brasil, se for de fora do Brasil, se estiver fora do Brasil também, é, você vai poder estar assistindo. É, vocês vão ter acesso aos principais keynote speakers aí de peso da comunidade científica nacional e internacional. Mais de 70 trabalhos científicos vão estar sendo apresentados, lançamentos de soluções. Né? É, além desse lançamento de soluções para a indústria, também vai ter a participação de grandes, grandes players aí vão estar com a gente. E a gente, no final a gente vai ter ainda o desafio da de inovação, que vai ser o pitch de cosmetologia, e muito network virtual, porque o nosso, nosso, nosso sistema permite isso, vocês, só participando mesmo para vocês conferirem. Então, www.congresso de cosmetologia.com.br já está aberto as inscrições, vocês podem participar e. Outra coisa, bem, vamos entrar agora, já começar a falar um pouquinho do nosso evento hoje, tá? É, vocês vieram aqui para assistir essa palestra que vai ser especial e vocês quiserem fazer pergunta por voz, podem fazer, tá? Como é que a gente faz essa pergunta por voz? Você entra ali em participantes e você já consegue é, levantar a sua mão para fazer a pergunta para a gente, tá? Então, isso é muito importante, já está tudo habilitado, vocês já podem levantar a mão e aí vocês podem fazer as perguntas diretamente para o. Ricardo Picoli, que vai fazer essa apresentação hoje. né? Bem, sem mais delongas, vou pedir para o Ricardo então ligar seu vídeo. Pode ligar seu vídeo, Ricardo. É, entra aqui com a gente. Opa, estou aqui. Bom ter você aqui com a gente. Obrigado pela sua presença direto de Paulínia. Paulinha. <laughs> Muito calor aí também, Ricardo? Olha, sempre 5 graus acima de São Paulo. Nossa, é. nossa. Então, se está já... calor aí, imagine aqui. Aqui está beirando 35 já. É, aqui está 40, então, com certeza. Muito. Nossa, difícil aguentar esse calor, hein? Mas, Bom, boa tarde. É... boa tarde a todos. Muito obrigado pela audiência. Ai, a gente é... vai. vai... Eu vou... Posso Vamos te apresentar? Lá. Vou falar rapidamente de você, sem, sem te lá. cortar, hein, Ricardo? Sem saudade. Já estamos chegando. Você então, é o um moderador é aí, você é. Ah, não, não, fiquem à vontade. Explicar, hoje né? a, palestra, a, palestra, a, palestra, a palestra e a apresentação é de vocês, tá? Fiquem à vontade. Então, é... bem, isso aí ia falar, mas eu vou falar um pouquinho só, né? É... Rapidamente. Então, é... você vai estar falando hoje sobre cosmético de origem natural com ação virucida, correto? Consome me confirma. Pois é, é isso aí mesmo, é isso aí mesmo. Perfeito. Então, eu vou até fazer. Uma... A provocação que você colocou para a gente foi a seguinte, né? Qual é realmente a necessidade de proteção ao consumidor e quais os benefícios adicionais que o ingrediente cosmético pode oferecer no combate aos germes? Essa é a pergunta, grande pergunta que você colocou aqui para gente, né? E você vai estar respondendo a sua apresentação, correto? Exatamente. Vamos fazer uma, então, uma revisão também um pouco sobre essa questão virucida, né? Ótimo. Então, agora eu deixo para você poder responder isso, com certeza. O público está todo com você, todo mundo aqui do teu lado. Muito obrigado, Ricardo. Ótima apresentação. Então, pessoal, no final, levantem as mãos para fazer as perguntas, tá? Ao final, a gente vai liberar o áudio para vocês fazerem as perguntas e quem não quiser fazer, pode fazer por chat também. Muito obrigado, Ricardo. Boa apresentação. Até mais. Legal. Obrigado, Marcel. Obrigado. Eu vou colocar aqui na tela, então. A apresentação. Primeiro quero agradecer a participação de todos, né? Como eu comentei no começo. É, agradeço também a Associação Brasileira de Cosmetologia, ao Marcel, a Mayra, todo o pessoal aí que deu um super apoio para a gente organizar esse webinar. Agradeço o pessoal da SINRISE, da né? Óbvio, a é, equipe maravilhosa que a gente tem, o pessoal do marketing lá, o Júlio Bombonatti, que deve estar ouvindo a gente aí no Mudo. É, obrigado, Júlio, pela pela organização. É, vamos lá, eu vou colocar aqui a apresentação na tela, se eu não me atrapalhar. Geralmente eu não me atrapalho. Vamos lá, share. Acho que já está todo mundo vendo a apresentação aí. Ok. Ah não, perdão. É, bom, então hoje é falar um pouquinho da Sinrise antes, né, para a gente começar. É, a Sinrise é uma, uma multinacional com sede na Alemanha, é uma multinacional líder hoje, tudo bem, tem a divisão de fragrâncias, aromas, é, a parte de nutrição também, que é bastante importante. A Sinrise é uma empresa hoje, para nossa área aqui, que é a área de cosméticos, é a empresa líder em ingredientes cosméticos. Então a gente tem várias divisões, tem a divisão de botânicos e extratos que vocês conhecem bem, corantes, inclusive corantes naturais, ativos, filtros solares que também a Sinrise pela linha Neolipon né, é muito conhecida é, por filtros solares. E eu sou responsável América Latina por uma divisão da Sinrise que é a divisão de proteção microbiológica e produtos funcionais. É, e dentro da divisão de proteção microbiológica a gente tem ativos desodorantes, preservantes, ativos anticaspa. temos um lançamento muito interessante agora é, que é o crime Pump MC Green um produto muito bacana então a Simrise ela desenvolve e, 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 e produz uma série de produtos químicos para a nossa indústria de cosméticos né? é, eu estou na Simrise há dois anos ah, tenho um background na área técnica um pouco interessante, eu, eu trabalhei na Ródia é, durante cinco anos, na IFF durante mais cinco, sempre tendo uma responsabilidade América Latina. Trabalhei na Davene, já vi que alguns amigos da Davene já mandaram aí um abraço abraço para o pessoal da Davene. Márcia, eu estou feliz, tá? E você está feliz? É, já é uma brincadeira que a gente fazia quando era químico responsável lá. É, e outras empresas, hoje eu estou na Synrise cuidando dessa. É, na posição de é, gerente regional para América Latina, para o negócio de, é, de ingredientes cosméticos. É, para mim é um prazer estar tá aqui com vocês, a apresentar é, mais uma descoberta da SINRISE, que eu acho que é uma descoberta que vai agregar bastante nesse mercado de asepsia, né? Então vamos lá, vamos começar a apresentação é, sobre ingrediente cosmético de origem natural com ação virucida. Eu... eu Gostaria de iniciar com essa. Eu inicio, né, na verdade, com essa foto. Né? Então, essa é uma das belezas assim da natureza. Quem teve já a oportunidade de ir para a Holanda sabe que o mercado de tulipas é, na Holanda é um mercado desde a época medieval muito forte. A tulipa já chegou a custar mais caro que ouro. Né? E uma raridade no mercado de tulipas são as tulipas listradas né? elas são raras e são difíceis. E o interessante é que é, as, as listras das, das tulipas são causadas por um vírus. Por que, que eu trago essa informação Então né? tão irrelevante para o seminário? É, justamente para a gente é, começar a refletir é, a ideia verdadeira sobre os vírus. Né? Os vírus são muito associados à doença, mas não, eles estão presentes aqui, inclusive antes do Homo sapiens, antes dos animais. E, e realmente eles têm um papel fundamental no equilíbrio da natureza, é, que eles promovem uma mutação, né? E essa mutação é o que abre para a, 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 a biodiversidade biológica que a gente tem tão grande, né? É uma das ferramentas né, que a natureza tem para abrir. Ou seja, eles têm um papel fundamental. É, aqui um outro exemplo, né? Do, da importância dos vírus no, no meio ambiente. É, esse é, um, é uma foto do parque Yellowstone, nos Estados Unidos. É um parque cheio de geyser, né? aquela, aquela, aqueles pseudo-vulcões que ficam jogando, ao invés de lava, água quente de tempo em tempo. E lá tem um lago, e nesse lago existe uma planta que consegue viver a 55 graus. É, ops, só um minuto, por favor. Tive um problema aqui. Eu tive um problema, desculpa, pessoal. Pronto, voltei. É, e, e nesse lago, investigando como essa planta consegue viver a 55 graus, que é uma coisa que nenhuma planta, é um feito que nenhuma planta consegue, chegaram à conclusão, essa é a planta, né? Tem esse nome aí, de no Lanoginosum. É, e ela, ela depende desse fungo, que é o curvularia protuberata e esse fungo ele tem um vírus né que é um vírus que permite ao fungo permitir a planta ser tolerante termicamente sem esse esse vírus ou sem esse fungo sem um dos três a planta morre nesse né? um dos dois a planta morre né? então o fungo sem o vírus a planta morre é, o vírus sem o fungo a planta também morre então é um exemplo é, de como os vírus permitem é, nesse caso um caso de simbiose de três organismos né permitem é uma diversidade da vida na Terra. Bom, eles são conhecidos desde a antiguidade, né? não se sabia exatamente o que era que causava, mas se sabiam que eram doenças é, quase invisíveis. né? Celso colocou o nome vírus, né? que significava veneno. Não se sabia exatamente, mas se cria que algumas pessoas, se acreditava que algumas pessoas eram envenenadas. Né? Aqui tem um exemplo de uma tábua egípcia, tem um pé. Né? Tenho aqui um escravo, um funcionário, não sei o que é essa pessoa né, na época, mas uma ilustração de um pé que é realmente um, uma deformidade muito comum causada pela poliomielite. Então, a gente já tem o registro de uma vítima de poliomielite provavelmente entre 1500 e 1300 a.C. Hoje a gente sabe, e essa é uma foto por microscopia eletrônica, do vírus da poliomielite. Né? Inclusive, a gente sabe muito. Né? Hoje é possível saber muito mesmo, é, a gente tem até a fórmula exata do vírus, é, a gente sabe exatamente essa é uma foto, uma reconstrução, né? É, embaixo, com pouca resolução, 29 angstrom, e em cima, com 2,9 angstrom, ou seja, é possível já ver clusters de, de átomos. Uma reconstrução do vírus da polio é muito precisa. Então, hoje é possível se saber e determinar muito bem a estrutura. Né? Os mecanismos com os quais eles agem ainda é, são pouco elucidados, porque eles agem dentro da célula e os mecanismos celulares também é, são pouco elucidados eu trouxe essa foto é uma reportagem da revista exame que é interessante na revista exame eles escrevem assim né, um vírus foto de um coronavírus Atacando células humanas. Né? Os vírus não atacam, eles, igual o pó, é, fica no para-brisa do carro, em cima do carro, eles são simplesmente partículas inanimadas, não atacam. A gente tem que destruir um pouco essa questão da personificação. Eles são simplesmente uma, é, uma cápsula de proteína ou de glicoproteínas ou de lipoproteínas envolvendo o material genético. A gente vai ver um pouquinho mais em detalhe. Né? A estrutura do vírus. Aqui, um outro exemplo na ilustração, né? É, nós, assim, da área de exatas, da área mais científica, a gente prefere essas fotos aqui, são bem mais reais, né? Não tem nada de bolinha certinha, é, nada perfeitinho, né? São disformes, tem defeitos, não são simétricos, iguais, nem os gêmeos são, né, hoje. Então, assim, é, é, eles são disformes também, um é diferente do outro, igual os irmãos. Então, é, eu prefiro uma coisa muito mais realística. Né? E são partículas inanimadas, não têm vida fora é, da célula hospedeira,. Né? Eles se tornam vivos dentro da célula hospedeira. Para que vocês saibam, né, a gente ouve muito falar nessa época de microbioma e tudo mais, é, a gente tem um viroma, olha que interessante, né? Então nós temos dentro... É, do nosso organismo os vírus que estão em equilíbrio e às vezes até eliminando bactérias chaves dentro do corpo para manter o equilíbrio do nosso corpo e uma boa inclusive no, no trato intestinal temos muitos vírus vivos, alguns quando se proliferam muito é, vão pro, provocar desconforto pela proliferação de algumas bactérias e outros ajudam a manter esse equilíbrio de bactérias mas assim vírus não são maus essa é a grande mensagem né? são parte da natureza. Né? O genoma humano ele possui 8% de é, o, o que os geneticistas chamam de LTR retrotransposons que são códigos genéticos que estão no nosso corpo, inclusive a gente duplica eles quando tem filhos, né, quando as nossas células se duplicam, e que vieram de vírus. Eles, eles têm codificado mensagem de como construir vírus. E isso é muito interessante, porque isso mostra que desde antes da gente se tornar Homo sapiens, a gente já foi infectado por vírus e alguns vírus passaram a ser parte do nosso código genético, assim quando como uma pessoa é infecta, infectada por herpes, o vírus passa a ser parte do código genético dela, né? HIV também, então assim, ele acaba, a célula acaba assimilando, aquela célula que foi infectada acaba assimilando, mas é engraçado ver que a gente tem 8% do genoma, é um resíduo de infecções virais é, do passado. É, então na agenda de hoje, né, tirando essa introdução rápida aí, é, para a gente desmistificar um pouco essa coisa de vírus e doença, né? Não, são partículas, não têm vida, não atacam, não fazem nada, simplesmente existem é, e não são totalmente do mal, né? fazem parte do equilíbrio é, que o lindo equilíbrio que foi que a natureza construiu, né? Que inclusive permite a nossa vida. É, então a gente, pela gente, a gente vai passar por uma revisão rápida sobre vírus, bem rápida mesmo, só para aquelas pessoas que esqueceram da aula de biologia. Para entender um pouquinho melhor os resultados, né? É, eu vou discorrer um pouco sobre a avaliação de eficácia virucida, vou explicar como é feito, assim, bem a grosso modo, né? A metodologia é, é, eu vou falar um pouco sobre os impactos da pandemia na segurança e na pele, né? A gente tem dois impactos importantes: um é a quantidade de produto e o outro é o estresse emocional, né? Que muitas pessoas descarregam a emoção só tem um lugar para ir né tem os psicólogos usam essa frase a emoção só pode ir para o corpo não existe outro lugar se você não descarrega ela no corpo você fica doente e se você não descarrega ela você também fica doente e, e o seu corpo vai manifestar então assim o estresse da pandemia muitas pessoas têm assim um link muito forte entre, entre emoção e pele né e essas pessoas acabam sofrendo já um problema de pele por conta do lado emocional e ainda vem o uso crônico assim de produtos e uso muito frequente né? é, um novo ingrediente natural por final eu apresento o ingrediente da Synrise, que teve uma eficácia muito muito interessante é, virucida e abro para perspectivas de futuras muito mais uma discussão aqui ok esse é um, uma foto do vírus do Ebola né ou seja eu coloquei essa foto aqui aparentemente parece um verme mas para dizer que eles nem sempre são simétricos, como, como as fotos que a gente vê em jornais, ilustrações e tudo mais. É, eu trago também uma primeira foto de um vírus logo depois que foi inventado o um microscópio eletrônico. Já se conhecia o efeito de um vírus, achavam que era uma proteína, é, mas no fundo, quando o microscópio eletrônico foi inventado, foi possível ver que não é uma proteína, realmente uma, uma estrutura bem mais complexa do que uma simples proteína. Aqui outras fotos ilustrativas. Esse da esquerda parece um robozinho, né? É um, é um bacteriófago T4. Aqui embaixo a gente tem um, o vírus do mosaico do tabaco, né? Uma doença que acomete o tabaco. Em cima, o vírus da raiva. E aqui, o vírus da hepatite as partes que compõem o vírus só para fazer uma revisão rápida eu usei o vírus da raiva aqui como exemplo então a, todos têm um material genético dentro né é, tem uma um envoltório inicial que é o capsídio e uma matriz é, proteica e lipídica e depois um envelope viral que é uma camada mais externa né e é bem aqui onde atua o ingrediente que a gente é, avaliou Nesse envelope viral. Aqui uma outra ilustração: às vezes as proteínas são têm mais de uma camada lipídica, é, tem proteínas é, distintas para se conectar às células hospedeiras, né? Uma outra ilustração, simplesmente. E aqui uma foto evidenciando né, as diferentes camadas de um vírus da HIV. Né? À esquerda aqui a gente tem um leucócito, né? Que, tá, que é um linfócito T, na verdade, que foi. É, atacado por um por um atacado, não, olha, foi infectado por um vírus e a gente tem aqui a produ ele produzindo vírus. Nem todos os vírus eliminam as células, algumas células continuam produzindo vírus, e, inclusive os vírus possuem é, é, algumas enzimas, alguns vírus possuem algumas é, é, proteases e algumas é, é, enzimas que vão é, elas vão dizer para a célula não se destruir, ou seja, as enzimas interpretam o código genético do vírus para que o mecanismo de apoptose da célula não se inicie. É muito um processo muito sofisticado, né? Ou seja, a célula vai tentar se matar porque ela está infectada, é um processo de defesa natural, mas o vírus impede isso para ele continuar usando a célula como escravo, né? Na verdade, ele é um parasita hospedeiro. Né? É, nem sempre são envelopados, né, então o envelope, onde eu comentei que atua o nosso ingrediente, ele, ele nem sempre existe em todos os vírus, né, então, por exemplo, o HPV é um exemplo de um vírus não envelopado, né. Como o nosso ingrediente não atua só no envelope, né, a gente presume que ele tenha, assim uma atividade sobre vírus não envelopado. Aqui uma, uma publicação da revista Cell, né? uma publicação antiga até, onde eles trazem é, a, uma máquina de injeção de DNA nanométrica, né? e é realmente é isso que o vírus é. Né? Então, o DNA, só para recapitular, né? é a fita né, que traz todo o código genético, assim como. Um programa de computador é todo construído em 0 e 1, um, ou seja, eu estou conversando com vocês aqui hoje, mostrando ilustrações, graças a zeros e uns, né, que estão acontecendo aí via fibra ótica e tudo mais. É, o vírus também, ele é, é, e a vida de uma forma geral, usa, né, esse código genético, que pode ser o DNA ou o RNA. Né? E o código genético não é 0 e 1, um, né, ele tem quatro letrinhas, né, como se fosse um, dois, três, quatro, que é a, T, A, C, G, que são as bases, né, os nucleotidos que codificam esse código genético e permitem a gente é, ser o que somos. Né? E vamos ver o mecanismo de replicação. Ele sempre envolve a célula hospedeira, né, ela tem que ter um receptor para o vírus. Né? Esse receptor é, é que ele vai abrir a célula para o vírus. No caso do coronavírus, é uma proteína, né, se chama ACE4. Que é ela que abre o vírus. Algumas pessoas é, é, têm um déficit dessas proteínas, então elas são menos suscetíveis ao coronavírus, à infecção por coronavírus. Então ele tem sempre um, uma, um, um parzinho, chave fechadura, que vai abrir a célula e, uma vez que abre a célula, ele injeta o um material genético dentro. Às vezes esse material genético atua só no citoplasma, às vezes. Ele precisa ir para o núcleo, que é lá que ele é interpretado, né? Lá se produzem outros materiais genéticos com cópia nele, e a gente vai ver um pouquinho disso. Mas o fato é: a célula tem uma máquina, a máquina da célula de produzir proteínas, e a cápsula do vírus é uma proteína, ela é o RNA mensageiro. Né? Então, uma vez que esse material entra, ele começa a produzir o RNA mensageiro através do DNA do vírus. E o vírus começa a também replicar o seu próprio DNA usando as suas próprias enzimas, ou às vezes enzimas da própria célula, né? Depende do código genético dele. Mas o fato é que ele faz cópias até que a célula exploda de tanta cópia, ou se ele tem aquela, aquele código genético que impede a célula de morrer, ele continua escravizando a célula para sempre, né? É, e aí, uma vez que a célula explodiu ou não, ele sempre tem um mecanismo, né? existe sempre um mecanismo que joga esses vírus para fora da célula. Né? É, tipos de material genético. Então, como eu comentei, a célula precisa do RNA mensageiro, né? e o material genético existem vários tipos. Então, aqui, ó, o vírus da herpes, ele tem uma dupla fita de DNA, o vírus da, da catapora, ele é uma fita positiva de DNA. É o rotavírus, ele é uma fita, é uma dupla fita de RNA e assim vai, né? O coronavírus é um RNA positivo, então para entrar na célula, ele primeiro precisa criar o RNA negativo para depois o RNA negativo fazer o RNA mensageiro e assim vai ebola-vírus, aí tem vários, né? HIV, é... o HIV é um retrovírus, né? Diferente do, do, do coronavírus, ele primeiro faz um DNA negativo e depois ele faz a dupla fita de DNA. Com a qual é feito o RNA. Tem alguns que vêm faltando pedaço, então ele, ele reconstrói esse pedaço dentro da célula, o genoma dele vem é, com, com, com parte faltante, né? então ele reconstrói dentro da célula, que é o caso da hepatite B. Mas o, mais, o importante disso aqui. É, de todas essas formas de replicação e cópia e recópia, que toda vez que você copia um código genético, né? Quem já tirou xerox na faculdade sabe, né? O xerox do xerox do caderno daquele bom aluno sai sempre com umas letras que você não consegue entender. Ou seja, a cópia da cópia da cópia não, vai induzindo a erro. Né? Agora imagina, né, é, O vírus, é, só para vocês terem ideia da velocidade dessas cópias, né, Aqui tem uma célula cancerígena, né? uma célula super resistente, foi infectada por um vírus. É, então, depois de quatro horas, já é possível ver nessa microscopia algumas células entrando no processo de apoptose. Né? É, oito horas você praticamente já não tem mais células vivas, todas elas já estão em processo de morte celular. Né? E 12 horas depois a gente só tem é, organelas aglomeradas. É, por conta da ação dos vírus que simplesmente destruíram praticamente a estrutura celular né, que existia aqui. Então é um processo muito rápido, né, um processo catalisado por enzimas. É, e aqui, olha que interessante. Né, aqui tem um exemplo de uma E. coli né, e aquele robozinho lá, o bacteriófago T4, né, é, produzindo lá dentro 300 novos é, bacteriófagos. Existe um tamanho, né, burst size que é quantos, quantas replicações cada organismo, cada célula hospedeira consegue fazer do vírus. Então, aqui, olha o HIV, que interessante: é de 1.000 a 3.000, ou seja, cada linfócito T produz de 1.000 a 3.000. A influenza, de 1.000 a 10.000, ou seja, uma única célula capaz de produzir 10.000 vírus, né? É, isso leva a essa tabelinha de baixo aqui, olha a meia vida é, em seis horas é, de infecção por HIV, uma célula infectada, você tem a produção de mais de um bilhão de vírus totais, né? Ou seja, é um processo muito rápido, né? A própria célula, enquanto existe vida, está produzindo vírus, né? E, mas essa fita de DNA, ela às vezes sofre alguns defeitos, né? Que a gente chama de mutação. Então esse processo rápido é, sofre mutação. Então aqui quando a gente vê uma notícia igual essa aqui da revista Time, né, é, o Ebola está mutando, diz os cientistas. Né? Aí tem uma outra notícia aqui: é, não vá para Wuhan, não saia de Wuhan, né? não sei falar chinês. Coronavírus pode mutar e se espalhar é, por toda a China, né? As avisam os oficiais é, é, é um assim é um sensacionalismo e é uma linguagem lenda, né? Porque ah, os vírus estão sempre sofrendo mutação, porque eles estão fazendo cópias de cópias de cópias, né? Então eles estão o tempo todo mutando. Só para vocês saberem, aqui existe um, um, uma, um gráfico muito interessante, que é o tamanho do genoma, ou seja, quantas bases né, daquelas ATCG lá que eu comentei do, do genoma, né, ou U, né, às vezes quando é RNA, é uracila, né, no lugar de. E, e, e a taxa de mutação, ou seja, quantas dessas ele erra para cada geração. Então aqui tem várias várias formas de vida, né? É, ou vários genomas, né? Na verdade, porque vírus não é considerado muito vivo, né? Viróides também não. É, nós, eucariotas né, superiores, a gente tem mecanismos que corrigem esses erros e que impedem esses erros, mas assim, não são perfeitos, né? é, Nós somos aqui desse lado direito, aqui o azul, que tem uma taxa de erro bem pequena. Quando acontece, a gente desenvolve mancha na pele, é, o próprio envelhecimento envolve mutação genética, é, doenças, né? O câncer é uma mutação que consegue se reproduzir, né? É, mas no caso dos vírus, o número de erros é muito maior, ou seja, nós estamos falando um em cada 10 mil vírus copia errado né, de RNA-vírus, um em cada 10 mil, 100 mil vírus. E vocês viram que em seis horas a gente tem um bilhão, ou seja, muitas dessas cópias é, serão erradas, né, serão cópias que não são fiéis ao vírus inicial. Então, falar que os vírus estão sofrendo mutação é, é um pleonasmo. Né. Só para vocês terem ideia da grandeza, né? Hoje existem é, 10 quatrilhões de genomas de HIV no mundo. Né? Algumas partes não mudam, senão ele deixaria de ser um HIV, mas outras partes seguem mudando. Né? É, e, assim, infelizmente, uma dessas mutações, né, faz com que uma, um vírus que era benéfico às vezes ele defende um certo micro um certo organismo, né, um mamífero de, de, do ataque de algumas bactérias é, passe a contaminar outro outro mamífero, outro animal. Né? Então, a gente tem do rato migrando para a vaca, da vaca para o cabelo, para o camelo, do camelo para. Todas essas migrações, o que era infeccioso para um mamífero acaba virando infeccioso para outro. E a gente tem aqui os coronavírus que infectam o ser humano. Né? Esses são todos os coronavírus e as suas origens. Né? Origem, assim, até onde a gente sabe. Né? E do ponto de vista genético, o SARS-CoV-2 não se sabe ao certo, mas é uma mutação de um vírus que existe no, no morcego, né? E agora, o SARS-CoV-2 sofreu uma mutação que está causando um problema nos porcos. Então, os criadores de porcos vão ter que vacinar os porcos, né, para não perder, igual a gente vacina cachorro contra parvovirose, contra a raiva. Né, a, a, a vaca e contra as doenças de boi, né, vão ter que em Wuhan vão ter que vacinar os porcos porque sofreu uma mutação do ser humano para outros animais ou, ou do morcego para o porco e surgiu um novo vírus que afeta os porcos. Né? É, esse é o código genético né, do primeiro coronavírus isolado em Wuhan né, e só para mostrar assim para ilustrar a quantidade de mutação é, olha aqui, olha, a gente tem aqui o código genético nos Estados Unidos, né? É, esses em vermelhinho, então você vê que mesmo nos Estados Unidos, uma única região, alguns vírus possuem um gap aqui, olha, apagou alguns genes, né? Eles, não, eles mudaram a cópia, né? E aqui, ó, da Grécia, Escócia, né? esse em azulzinho aqui, ó, é até igual o outro da Austrália, e assim vai. Ou seja, a mutação é muito grande. O coronavírus foi é, codificado no dia 3, né, foi publicado, na verdade, no dia 3 de dezembro desse ano. E depois da pandemia do Covid, nós temos 16.479 coronavírus. Isso era semana passada, porque esse, esse webinar eu preparei semana passada. Ontem eu entrei no site e já tínhamos 17.133 genomas diferentes de coronavírus. Ou seja, é por isso esse, todo esse esforço é, da comunidade em, em se é, evitar a propagação da doença. A gente não sabe o que pode acontecer com essas mutações, né? Inclusive, se você tiver um sequenciador é, genético na sua casa, você pode entrar no site aqui da Biblioteca Nacional de Medicina e submeter a sua própria sequência. Olha, eu quero é, submeter agora o vírus que, que contaminou eu e minha família, né? Então, você pode... É, submeter a sua própria sequência. E esse número para de crescer. Se a gente entrar nesse link hoje, é, provavelmente vão existir mais de 17.133 codificações. Só do SARS-CoV-2. Aqui estamos falando de amostras humanas. Dá para ver aqui em cima. Ó. Porque existem amostras de laboratório também. Uhum. É, bom, com isso veio a questão da pandemia, né? A pandemia se, é, se espalhou, e aqui eu tirei um chart do Danvisa, da né? do próprio site da Anvisa, veio a instrução: lave suas mãos com água e sabão e ou use o álcool em gel. Né? E quais foram as consequências né, dessa prática excessiva de álcool em gel e pandemia e tudo mais? Primeiro, aumentaram os acidentes domésticos. É, a gente em cosméticos não sabe, mas existe uma lei que proíbe proíbe proibiu né álcool líquido é, a 70% é, para uso para venda no varejo durante a pandemia essa lei foi suprimida por uma, um outro instrumento legal lá não sei se foi uma portaria uma, uma liminar. E, e, e realmente se liberou, e isso fez com que aumentasse o número de acidentes, né? Então, acidentes domésticos, isso virou manchete em todos os jornais, eu trago algumas aqui, né? Chama Invisível, é, é, youtuber bombeiro fazendo propaganda da né? Chama Invisível e, e tal. É, mais uma coisa chamou atenção, né? Produtos falsificados. Na, logo no começo da pandemia... A capacidade do Brasil de, de produzir álcool grau cosmético, que é aquele desodorizado, filtrado em carvão ativo, né, onde se elimina, não teve contato com benzeno né, ou seja, o caminhão que transportou não teve contato com combustível é, normal. É, a capacidade era limitada, então se começou é, a muito produto falsificado. Então, tem um exemplo da polícia, aprender um produto até bonitinho. Olha aí, com válvula pump, né? O gel, a gente que é formulador sabe que é difícil fazer um gel com bolinhas assim bonitinhos, né? Tem que usar o polímero, polímero certo, né? O rótulo bonitinho, BOPP, mas assim, produto pirata, né? É, com hidratante ainda, né? Um produto totalmente pirata e bonito, né? E coisas feias, do tipo esse marketing aqui, olha, fez esse anúncio elegante: temos álcool gel, né? essa fábrica que está com certeza seguindo as boas práticas de fabricação. Né? Então isso se espalhou e não foi só no Brasil. Né? O FDA criou uma força-tarefa lá, o metanol é misturado na gasolina. E começaram a fazer álcool em gel a partir de metanol. Né? Imagine, é, isso aconteceu no México também, nove marcas mexicanas é, foram apreendidas, é, isso tem uma consequência muito grave para a assim, saúde. Né? Hoje ainda existem é, marcas de álcool em gel, lógico que eu não vou aqui comentar, mas quando você faz a cromatografia gasosa, você encontra traços de benzeno, de tolueno, né? então você vê que o álcool que está sendo usado, não é um álcool adequado para aquela, aquela aplicação, né? muito menos contato com a pele, né? benzeno é proibido. É, fora isso, fora a falsificação, né? vamos colocar que todos os produtos falsificados não existem, né? que o mundo é perfeito. É, o uso é, exagerado de álcool pode é causar dermatite, a gente sabe, né? Então, aqui tem uma manchete do Metrópolis, a Sociedade Brasileira de Dermatologista, com várias recomendações em todos os sites. Então, a gente tem aqui no Rio de Janeiro, é, aqui embaixo no Rio Grande do Sul, ou seja, sempre alertando: olha, cuidado com a pele, usou álcool, né? É, cuidado com o excesso de limpeza, né? Então, aqui, olha, aveja, né? A terra. É amigo da saúde, mas inimigo da pele... Né, os perigos do uso exagerado... Até o sabonete foi, foi, foi vítima aí da, do, do alerta dos dermatologistas... Né? Sabonete sim, mas com moderação... E aí eu pergunto... Né, é, puxa, realmente o uso excessivo de sabonete e álcool em gel tem problema? Olha, esse paper é um paper super interessante... Ele é bem antigo, é de 2004... Né, tem quase 16 anos foi feita uma pesquisa gigante na China com é, mais de 400 é, trabalhadores da área da saúde. De 10% a 27% das enfermeiras, e aí depende em, em que especialidade ela atuava, né, se era é, no consultório de dermatologia ou se era numa UTI, por exemplo, de 10% a 27% das enfermeiras apresentaram dermatite. Ou seja, 10% no, quando você vai para consultórios e 27% quando você está trabalhando com doenças infecciosas, por exemplo, uma pessoa de é, socorro imediato, mesmo que ela use luva, é recomendado que ela lave as mãos. Né? É, então, assim, é, não é de hoje que o uso excessivo de produtos de, de higiene na pele é, causa problemas, né? Isso é sabido pela, pela comunidade. Aí você pergunta, né? Ah, mas a gente não faz é o teste, né, de, de é, o pet teste, né, o teste de, de, de irritação aguda lá, né, é, puxa, a gente faz esses testes, né, e ainda assim, esse teste, gente, é um teste interessante, se passa nesse teste, não quer dizer que o uso crônico não vai causar é, problema, se não passa nesse teste, aí você tem, é, realmente, que o produto causa problema, né, agora, se passa, você não tem a certeza, né. É, aqui, um exemplo, um paper super interessante, é, também feito com trabalhadores. Né? 1 ml de sabonete, quatro distintas marcas. Né? 1 ml de sabonete, é, lavando as mãos por um minuto e meio, 15 vezes ao dia. É, se você acha que 15 vezes ao dia é muito, um ser humano normal lava 10. Se você está no ambiente de trabalho, é, você lava 20 vezes. E se você trabalha na saúde. Você lava no mínimo 40 vezes. Então, 15 vezes é um número é, normal. Né? No trabalho, a gente lava mais, é um hábito, no caso do brasileiro. Tá? É, bom, vamos lá. E quando a gente fez o PET-teste, que é essa barrinha azul mais clara, o que, que acontece? O PET-teste pet -teste aqui foi um tempo de contato de 24 horas, né? o PET foi avaliado depois de 5 horas. Você tem diferentes resultados nesses é, sabonetes. O A aqui parece ser um pouco mais irritante né, do que o B, mas com o uso crônico, olha que interessante: é, é, você tem diferentes avaliações de corneometria, de, de perda transepidermal. É, e um fator super importante que é a, o, o, quando você avalia o eczema na mão, né, o índice de severidade desse com grave, tá esse eczema nas mãos, após o uso crônico, mesmo um produto que teria um PET-teste é, favorável, apresenta um eczema grande. E esse produto, olha que interessante, ele foi até hidratante depois, por corneometria, né, ele foi até hidratante depois do uso em 14 dias, mas a mão tinha eczema, olha que interessante. Então, o uso, os testes mais simples não traduzem o uso crônico, esse é o ponto. E quem tem contato com as pessoas aí que estavam na linha de frente, no ápice da pandemia, o né? pessoal do comércio, sabe que realmente é que desinfetava a mão o tempo todo, né? Fazia a sepsia das mãos o tempo todo, sabe realmente que. É que a, a ocorrência de dermatite assim não foi tão, tão simples, ok? Aí nós nos perguntamos, né? E se um dos ingredientes que nós temos, assim, mais tem uma série de ingredientes hidratantes, emolientes, né? É a divisão que eu represento, os ingredientes emolientes, emocionantes. E se um dos nossos ingredientes cosméticos for virucida, né? Será que não seria uma solução interessante para esse problema de ressecamento das mãos ou mesmo de saúde mesmo, né? é uma coisa incomoda, né? É, aí a gente foi testar a eficácia virucida. É, bom, para se testar contra o SARS-CoV-2 é preciso um laboratório de biossegurança nível 4, né? É, eu visitei um laboratório desses, o laboratório da CETESB, realmente, de lá eles trabalham com polio, vírus, assim, realmente infecciosos, é, e eles trabalham com vírus de alta mortalidade, vírus que têm transmissão interpessoal, e só o laboratório de biossegurança nível 4 pode trabalhar com vírus sem vacina ou antiviral já homologado pela Anvisa. Né? É, o Brasil não tem muitos, tá? É, e assim é um laboratório para vocês terem ideia muito interessante. Né? Essa é, um, é uma foto da parte de desinfecção de ar que sai de dentro do laboratório, porque se aquele ar sai de lá contaminado, é imprevisível o efeito na, na, na humanidade e na sociedade. Né? É, então, são é, quatro pavimentos, né? só um é o laboratório, o restante é tudo limpeza de ar, desinfecção, limpeza de efluente, para trocar roupa, para fazer isso e aquilo. Então, assim, é realmente um laboratório muito sofisticado. É, por isso, as empresas, a, a, os institutos, inclusive de pesquisa, não trabalham exatamente com a cepa é, contaminante, né? porque os efeitos dela podem ser é, drásticos e você precisa de uma estrutura muito robusta. Né? A gente escolheu uma outra cepa que não era a cepa, uma das 17 mil cepas do SARS-CoV-2. Então, só para é, é, lembrar, lá na época de escola, né, das aulas de biologia, a família tem um gênero e o gênero tem a espécie. Né? Então, é, é, Quando a família é muito diversificada, se cria uma subfamília, o um subgênero, e a gente tem o um indivíduo da espécie, né? canes familiares, mas tem o fila, tem o dogma, tem vários. Né? É, em inglês é strain. Né? É, então, a família coronavírus tem vários tipos de coronavírus a gente é, selecionou o gênero beta coronavírus que é o mesmo gênero do coronavírus né? é, dentro do beta coronavírus tem vários alfa tem merbe embe tem vários, mas só para explicar é, os embecovírus né, eles causam muitos das doenças e muitas das doenças de humanos né? inclusive tem o coronavírus humano HK1 que é um vírus e a gente usou essa cepa que é o, o coronavírus de rato MHV03 é uma cepa muito próxima do SARS-CoV-2 o SARS-CoV-2 está aqui ele é um sarbecovírus né? e tem o mer, vírus que é o MERS então MERS SARS é, e, e o MHV são muito parecidos né? eles são é, espécies dentro do mesmo gênero né, que é o beta-coronavírus. Nós testamos no MHV03. Né. É, essa é uma árvore filogenética, né, então, existe todo um programa computacional que sequencia esses genes, e de acordo com as mutações, você vê exatamente onde que ele está, né, parente de quem ele é, mas nunca dá para saber direito, né, porque é um algoritmo, diferentes algoritmos podem colocar as espécies em um lugar ou em outro lugar. Né? Aqui, só para você ter, vocês terem ideia de todos os coronavírus usados em laboratórios, é, na época que a gente iniciou os testes, onde está o MHV, que está aqui em cima, né nesse azulzinho aqui, e em vermelho você tinha o, é, o coronavírus sequenciado de Wuhan, ou seja, são parentes muito próximos, né? com 99,9% de similaridade. Aqui uma outra, uma outra árvore filogenética, né? Mostrando o, o MHV e o beta-coronavírus de Wuhan, aqui já tinham vários outros beta-coronavírus, né? É... Mas o interessante é assim: a gente não tinha só um SARS-CoV-2, inclusive a célula hospedeira ainda não era padronizada. Então, nós decidimos usar o substituto mais próximo que era usado na academia, né? É, só para se ter uma ideia, né? Eu, eu tive um, um questionamento junto a um, a, a um cliente, é, e eu apresentei esse artigo, né? Que é um artigo que mostra o decaimento do SARS-CoV-2 comparado com o seu substituto, é, que é o MHV, né? O Murine Hepatitis Virus, aqui, né? Que é o, o, o vírus que a gente usou, é, Comparando, em termos de código genético, são muito semelhantes, mas facilidade de trabalho, o MHV é muito mais fácil, que não precisa de toda aquela, aquela roupagem astronômica. Né? É, aqui, o decaimento do genoma em esgoto. Né? Então, você vê que o MHV é um vírus até mais resistente que o SARS-CoV-2, né? ele dura mais tanto a 4 graus, 15, 25, 37 graus, ele tem uma resistência maior que o SARS-CoV-2. Então ele é sim um excelente substituto, é, claro que assim, para quem quer seguir né, a risca, né, sem, sem pensar um pouco, né, o que eu falo seguir é, cegamente, é lógico, ele não vai ser idêntico, mas ele é um, sim um bom substituto e um bom modelo para se testar a eficácia virucida. Aqui um outro estudo em, em água, água normal, né? Água da torneira, tap water, que é o quanto o, o MHV. Existem vários papers. É, o MHV é muito mais resistente em superfícies, por exemplo, que o SARS-CoV-2. Conversando com a doutora Clarice, é, é, que a gente avaliou esse produto na, na Unicamp, né? É, e a, lá existe um. Eu, eu vou avançar esse slide, porque aqui eu estou falando para o Brasil, você já conhece a Unicamp. Lá existe o Instituto de Biologia, dentro do Instituto de Biologia existe o Laboratório de Virologia Animal. No Laboratório de Virologia Animal, cuja responsável é a doutora Clarice Arnes, ela tem só 30 anos estudando coronavírus né, e vírus é, aviários, é, e ela realmente sugeriu para a gente que o MHV era um vírus totalmente equivalente ao SARS-CoV-2. E uma vez que a gente tivesse eficácia contra o, o MhV, a gente poderia garantir que a gente tem eficácia é, contra o vírus da Covid-19. Né? Então, por isso a gente fez é, nesse laboratório e nessa e, e com essa cepa. Né? É, metodologia. Só para explicar, a gente usou a metodologia europeia. Né? Existem várias metodologias de avaliação virucida. É, a gente decidiu usar a metodologia europeia porque ela é direcionada para desinfetantes e antissépticos da área médica. Ou seja, como uma indústria de ingredientes cosméticos, a gente já está com um bom requerimento aí, né, em termos de eficácia. Né? Então, a gente acabou usando essa essa norma. Só para fazer uma, uma separação, né, uma distinção: é, antiviral é aquele, aquele produto que. Atua dentro da célula hospedeira e ele impede o vírus de se replicar, né? ou seja, porque ele exibe, ele é, é, suprime uma enzima chave para o vírus, ou porque ele se liga a um, um sítio do vírus que é super-chave para ele se reproduzir e, e impede esse sítio de funcionar, né? um sítio genômico, é o caso do AZT e do aciclovir. Né? A gente está falando aqui de eficácia virucida. A eficácia virucida não é antiviral. Ele destrói ou inativa a partícula viral, mas num ambiente externo, ou seja, na superfície da pele, não é dentro da célula hospedeira. Tá? Então, o antiviral impede alguns mecanismos de, replica mecanismos de replicação. O vírus sida inativa o vírus. É, Para fazer o, o ensaio virucida, você, o vírus ele precisa de uma, de uma célula hospedeira. Né? Então a gente faz a cultura de célula da célula hospedeira. É, e aí, diversos vírus, cada vírus tem a sua célula hospedeira. Né? E uma coisa interessante é a gente infecta essa célula hospedeira. Né? Então você expôs lá o vírus ao seu produto. Se o seu produto não matou o vírus, uma quantidade de vírus vai viver, vai infectar uma célula hospedeira, e essa célula vai infectando a sua cultura de células hospedeiras e você termina com um buraco aqui. Olha, você termina com um, um furinho na sua cultura. Então, toda essa placa tem uma célula hospedeira, não sei se é uma célula humana, tirei essa foto do Wikipedia. É, você tem um, uma cultura de uma célula normal e você tem esses buracos que é realmente aonde foi infectado o vírus. Tá? Mas é interessante que não é um vírus, hein? isso é super importante. É, no caso do. Existe uma relação nos vírus que eles precisam de mais de um vírus atacar a célula ao mesmo tempo. É, isso, essa relação é parte to PFU, ou seja, partículas por. É, partículas é, formadoras de placa, né? Na verdade. É, então, assim, o papilomavírus, por exemplo, é, uma única célula precisa de 10 mil vírus pra, que infecte a mesma célula para ela realmente se tornar uma escrava do vírus, né? Se tornar parasitada pelo vírus. O influenza é de 20 a 50, existem vírus, claro, que é só um vírus é o suficiente, né? Então, existe uma relação. Então, quando a gente olha a esses dados, né? É, que eu vou apresentar, realmente é um dado de redução de PFU, de partícula do PFU, tá? O coronavírus, para vocês saberem, é de 67 a 540, então ele é um vírus menos infeccioso até que o influenza vírus. Né? É, então a gente faz é, um plaqueamento, né, lógico, aqui vamos supor que eu tenha aqui mil vírus, né, em, no começo, né, eu faço uma diluição, né? Aqui nessa diluição, tirei 0,1 ml aqui, olha, para colocar nesse tubinho e diluir com mais 0,9 de solução. Eu vou ter 100 vírus, aqui 10, e assim vai. E aí eu faço o plaqueamento. Então a gente vai ter esses furinhos em diferentes é, diluições, que é um método similar ao de contagem microbiana, né? Então aqui um exemplo de uma placa, né? Olha, aqui com diluição de 10 à terceira, né? A gente teve alguns vírus aqui, 10 à quarta bem pouco, 10 à quinta, praticamente um vírus aqui em cima só, né? E nesse outro, no caso do Zika vírus aqui, aqui embaixo, 10 à quarta. Então a gente conclui que a solução inicial tinha aproximadamente entre 10 a terceira e 10 a quarta vírus. Tem todo um cálculo, não vou entrar, né? 10 a terceira e 10 à quarta não é vírus, é 10 a terceira e 10 a quarta PFU. Por mililitro, né? Que é Plate Forming Unit, né? Unidades formadoras de placa. Ok? Então esse é um exemplo de como é feita a, a titulação. É, uma coisa interessante é que se você usa um produto tóxico para a célula hospedeira, o que, que acontece? A célula hospedeira morre, né? Então a primeira pergunta que nós fizemos é: é será que nosso produto. É, é tóxico para células, né? vamos fazer o teste. Né? Então a gente fez um teste de atividade virucida é, com produtos em altíssima concentração. Né? Os primeiros resultados, né? na primeira etapa, a gente fez uma solução em glicerina. É, por que glicerina? Porque glicerina é um, um, um agente inerte né? para a maioria das células, principalmente cultura de células. Né? Depois a glicerina só o soro fisiológico mesmo, né? só o meio de cultura. É, e na primeira etapa a gente testou a 25% dos produtos em, em glicerina é, e o produto foi eficaz contra vários vírus, não só o beta coronavírus que é do mesmo gênero do SARS-CoV-2, mas também H1N1, é, o vírus da herpes e o vírus respiratório sem sinal aviário, né? um vírus importante também de, de preocupação em termos de saúde é, pública, né? A segunda, aí a gente perguntou: puxa, vamos determinar então agora qual a concentração mínima que o produto funciona. A gente fez uma segunda etapa: testes em propilenoglicol, que também é um produto inerte, né? não tão inerte quanto a glicerina. Mas nessa etapa nós tínhamos alguns ingredientes que são insolúveis em água, então nós decidimos. e insolúveis em glicerina também. Então, nós decidimos fazer todos em propilenoglicol, que é inerte. É, o produto que eu vou apresentar para vocês funcionou a 10%, a 1%, mas não funcionou a 0,1%. É, funciona a cento? Não sei, talvez sim. É, a gente não testou. A 0,1% mostra também que o propilenoglicol não é um agente virucida, né? senão teria funcionado em todos. Mas aí, mas ele, mesmo não sendo agente virucida, ele poderia ter algum efeito sinérgico com os nossos ingredientes. Né? A gente avaliou mais de um. É, aí a gente foi perguntar, puxa, é, vamos ver então em água, né? Que é bem inerte também, aqueles que são solúveis em água. É, e realmente testamos é, e os produtos foram funcionais, né? O, o produto que eu vou apresentar foi muito funcional, tanto a 1% quanto a 2% em água. É, o produto que a gente avaliou é o Hydrolyte 5 Green, né? é, Ele tem esse mote, né? Menos é mais, é um multifuncional. É, o Hydrolyte 5 Green é um produto que é, é, é obtido da cana-de-açúcar, né? É, a Sunrise mantém é, a parceria com algumas fazendas na América Central que produzem cana-de-açúcar, é, mas a cana-de-açúcar original, não a cana-de-açúcar geneticamente modificada, né? Com isso a gente consegue produzir o açúcar e que vai para os nossos aromas, né, para a divisão de aromas. É, produzindo aromas que não são geneticamente modificados, né? A gente garante, né? Porque é, é ainda a cana-de-açúcar original. Durante muito tempo não se tinha o que fazer com o bagaço, né? Era queimado. E a SimRise desenvolveu uma técnica, né, uma patente, inclusive, da síntese do pentileno glicol, que hoje é feito do bagaço da cana. Então, é, o produto é muito interessante porque ele conta essa história de economia circular né, um produto que a gente está usando o resíduo de uma outra indústria para produzi-lo. Né. É, o, o Hydrolite é um produto consagrado no, no mercado, né, um produto de mais de 30 anos, mas agora ele é produzido do bagaço da cama. Bom, vantagens do Hydrolite. É um produto que hidrata a pele, ele melhora o sensorial, né, ou seja, ele é um hidratante da pele. Né, eu vou mostrar alguns dados com relação a isso. É, melhora muito o sensorial, não tem um sensorial. É, não vai deixar a pele ressecada, né? Como o álcool. É, e não tem um sensorial é, gorduroso ou aquele sensorial pegajoso, açucarado da glicerina, né? Produto bastante interessante. 1% de hidrolite para efeito virucida é muito mais barato que 70% de álcool, né? Principalmente quando se compara com o álcool cosmético. Não é inflamável, ou seja, não expõe as pessoas, os consumidores finais a risco. Não evapora. A gente não testou mas pelo fato dele não evaporar, provavelmente a ação virucida dele deve ter um lasting na pele, né, a gente não foi tão a fundo nisso, e o mais interessante, é um produto seguro para o meio ambiente, além de ser um produto de fonte totalmente renovável, né? Aqui um quadro comparando as distintas tecnologias é, que existem hoje para combate a vírus, né, então hipoclorito, além de manchar roupa, não é compatível com a pele, água oxigenada, né, é, álcool, que é, tem um risco, né? Clorexidina, quaternários, nanoprata e assim vai. Mas quando a gente pega o atributo hidratação, nenhuma dessas tecnologias, né, é, é tão completa quanto o Hydrolyte 5 Green. Okay? É, o produto é um multifuncional, ele tem um perfil excelente de segurança, adequado para pele sensível, sem medo de errar. É um produto que, Todas as, todas as marcas é, de cosmético premium tem em um ou outro SKU é um produto é o produto mais vendido da Sunrise no mundo né é, pelas suas multifuncionalidades, além de ser um booster de eficácia hidratante melhora a estética da formulação estabilidade de emoções ele também ajuda a proteção é, do produto eu vou abordar dois pontos né a apresentação do hydrolight é uma apresentação é, única né a gente é, Demanda alguns dados interessantes, né? Ela tem alguns dados interessantes, mas é um produto com love um, que, que permite fórmulas com toque bem leve e elegante. Aqui, um dado que eu vou compartilhar que é o dado de hidratação. Ele melhorou, nesse caso, uma formulação placebo. Ele melhorou significativamente a hidratação, tanto com 2% quanto com um 3%, versus um placebo, ou seja, melhorou em 10% a hidratação, ou seja, o produto. É, é hidratante. Aqui um dado de comparativo sensorial, né? Como ele melhora o sensorial é, da formulação, é, é, a dosagem de 2%, ou seja, o uso dele num outro produto, numa loção, nesse caso, melhorou muito o sensorial. E aqui um dado, um, um dado de concentração inibitória mínima, né? é, Não é um preservante, não é esse o objetivo. Mas, quando se usa ele em associação com algum outro preservante, é, é possível diminuir a concentração desse outro preservante de, a um nível significativo, né? às vezes até pela metade. Né? O Hydrolyte é, possui uma concentração mínima inibitória, né? atividade contra bactérias, fungos, é, importante né? coisa que os outros glicóis é, não têm. Com isso, eu encerro minha apresentação. Eu vou deixar aqui o, o ID Card, que é, é o, um resumo, né? Tá em inglês, é um resumo que a gente tem das características do produto. Então, é usado desde oral care, produto infantil, produto carbono 100% natural, Cosmos Approved, a gente tem certificação EcoCert. Então, é um produto bastante interessante e eu acredito que esse produto ele abre portas. Né, para um cuidado com as mãos é, um pouco mais gentil né, e muito mais alinhado com a expectativa do consumidor. Agradeço bastante a atenção de vocês e agora eu abro para perguntas e discussões. Tudo bem, Ricardo? Eu um Olha, fazia você. tempo que eu não vi uma apresentação tão rica de detalhes que nem você fez hoje, viu? Eu tô ah, muito aqui vidrado aqui desde o começo acompanhando sua apresentação porque eu achei muito bacana. É, pelo nível de detalhes e, e quantidade de informações, inclusive tem alguns temas de discussão aqui da ABC que a gente segue bastante. Por exemplo, qual é a diferença? Você então, chegou a fazer essa distinção, quero só confirmar com você, né? é, mas é, qual seria a diferença hoje de um cosmético para um remédio? Né? É, porque uhum. quando você lida com um produto que ele é antivírus, né? é, uhum. até que ponto você pode co é, é, confundir isso com um remédio? E você. A parede Se eu tiver errado, você me corrige, porque eu não sou nem químico não, é, nem é, biólogo. É isso mesmo, eu não sou nem químico é nem biólogo, mas pelo que eu entendi é o seguinte: vocês agem não deixando nem o vírus começar a se multiplicar. É isso? É o, o antiviral, ele, ele atua dentro das células, né? É, ou ele, ele atua, na verdade, a definição é: ele impede um mecanismo de replicação do vírus essa é a definição seja porque ele atua na superfície da célula viva né porque ele impede algum receptor ou seja porque ele impede o mecanismo de replicação dentro da célula o virucida é aquele que inativa o vírus numa superfície é, externa não necessariamente os virucidas são antivirais e os antivirais são virucidas, né? O nosso produto pode ser um virucida, mas nós não fizemos esse teste, o teste é muito mais complexo. É, isso, isso ficou, assim, bem... Outra coisa que eu achei interessante, que eu perguntar para você, é um questionamento meu aqui, né, agora. Eu vi que vocês usam o bagaço da cana, né? Sim. Então, ele é, ele pode ser considerado, é é considerado um álcool, não, ele é um álcool, ele é um diol, é verdade, um álcool. né? É Ele é um diálcool, sim. A gente pode dizer que ele é um diálcool da cana, sim. Então, é por isso que ele também, também serve como se fosse um álcool gel, mas só que não é álcool gel, né? É um produto é, próprio é, de vocês. Você é, é, ele, é um, ele é um diálcool, é realmente, ele é bem melhor que o um álcool. Bem, já temos algumas perguntas aqui, eu vou começar a passar aqui para você. É, a Luciana está a Luciana fazendo a pergunta aqui. O Hidrolite 5 potencializa, tem efeito sinérgico com conservantes por diminuir a atividade de água? Não, não, não é. é ele tem um mecanismo diferente é, por ele ser uma molécula que tem dupla polaridade, então ele. É, é, ele é uma molécula anfifílica, na verdade, né? uma parte é polar, uma parte faz ligações de hidrogênio e a outra não, é, ele atua por romper algumas membranas dentro da célula, né? ele rompe é, alguns vacúolos, a gente tem até fotos em microscopia, é, ele, ele tem essa atividade, não é por conta de, de reduzir a atividade de água não. É, tem uma outra pergunta aqui é, da Eloína, né? É, se já existe algum produto no mercado com ação virucida? Olha, é... vai ser lançado. Vai, vai. ser lançado, vai. <laughs> Semana que vem a gente vai ter uma surpresa aí. É. A Rafaela também está perguntando aqui o seguinte: é, antes de fazer a pergunta da Rafaela, pessoal, quem quiser fazer a pergunta. Por vós também, aproveitem, tá? Entre aqui, são ver participantes ali embaixo, cliquem. É, é só você clicar e vai aparecer a opção de é, levantar a mão. Tá? É, e aí você consegue levantar a sua mão e fazer a pergunta aqui para gente, tá? É, a gente vai abrir o áudio para vocês fazerem essa pergunta. É, então a Rafaela está fazendo a pergunta o seguinte: na metodologia usada, qual foi o tempo de exposição para determinar a ação do ingrediente a 1%? por cento? Excelente, excelente pergunta. É, o tempo de. Muito obrigado, inclusive, que eu esqueci de mencionar isso na apresentação, essa pergunta até me ajudou. É, o, o tempo de contato da norma, ela pede o teste mínimo, o tempo de contato mínimo por um minuto, é, e, o, e o ingrediente foi efetivo em um minuto. É, a no, essa norma, por se tratar de asepsia e da área hospitalar, você pode até adaptá-la e fazer com menos tempo, pelo modo de ação vai passar, mas é, não é seguro. É garantir uma atividade instantânea virucida. Isso não é aceito no ambiente médico, tá? porque você pode expor uma segurança que realmente vai, primeiro, é tirar o hábito, é, o ritual né, normal de lavar as mãos, aquela coisa de fazer assim, lavar corretamente a mão, e também é, você pode passar uma falsa garantia, porque a pessoa pode ser negligente com a higiene das mãos. Então, o ritual por si só já demora mais de um minuto. Vamos lá, Temos uma pergunta aqui da Rafaela. Você comentou que é, esse ingrediente não age no envelope dos vírus e por isso teria ação também para vírus não encapsulados. Sim. Qual sim. o mecanismo de ação do hidroide? É, é denaturação de proteínas. Ele denatura a, a algumas proteínas que são chave para o vírus para ele ser reconhecido pela célula. É, esse é um dos mecanismos. Do, dos mecanismos. É, nos vírus envelopados ele é muito mais agressivo porque ele acaba dissolvendo alguns lipídios né? e também denatura as proteínas. Né? Essas proteínas, é, tem um canal no YouTube da, da Columbia University que tem algumas aulas de viro, viro, virologia super elegantes, é, que mostram exatamente o mecanismo de ação dessas proteínas. É tão sincronizado com as proteínas da célula que uma pequena mudança de conformação já, já decide se o vírus é infeccioso ou não. Estamos lá, tem mais uma pergunta aqui. É, a Rafaela te agradeceu aqui. A pergunta da Fernanda agora: é, seria: o, o hidrolight seria solúvel em. Né, pode ser usado pela indústria de, de saneantes? Pode, pode ser usado pela indústria de saneantes. É, para a indústria de saneantes, eu sugiro você entrar em contato com a nossa equipe de vendas, é, eles têm, uma solu, têm soluções mais adequadas, né? É, mas poderia ser usado sim. É solúvel em água, é solúvel em óleo, é, ele tem uma solubilidade importante em óleo, né, em alguns ésteres. É, pode ser usado, é um produto bem versátil. E posso fazer também gel aquoso, não? Sim, gel aquoso. Na verdade, era esse o nosso objetivo. Quando a gente estava buscando, a gente queria é, proporcionar para o pro consumidor final, principalmente para as pessoas que estão na linha de batalha. Uma, um gel aquoso, um produto barato e que fosse virucida. E loção também? Loção também. Ah, com loção existe um, um ponto importante. É, pela própria característica de alguns vírus, é, loções siliconadas ou é, que possuem material seroso sólido, ou que possuem é, ou, é petrolato, por exemplo, material é, insolúvel em água, mas bastante hidrofóbico, bastante apolar, esses materiais protegem os vírus. Então, eu sugiro usar um emoliente distinto, um éster, alguma coisa assim. E vamos voltar à pergunta aqui da Soraya, né? E está fazendo o seguinte, sendo des, é, denaturante de proteínas, pode ser associado a peptíbios em um anti-aging? sim inclusive é, se você tem um ativo anti-aging essa é uma das funcionalidades do hydrolight ele aumenta a permeação do seu ativo ele pode ser associado a peptídeos e a gente tem vários estudos onde a gente mostra a eficácia o aumento da eficácia de permeação desses ativos peptídeos é, na pele é, usando o Hydrolyte. então é possível melhorar a performance reduzindo inclusive a quantidade de ativos peptídeos que você está usando na formulação. Né? Isso é possível sim. E tem a pergunta aqui que acho que é importante também, da, bem importante da Heloína, né? E a segurança do, do produto para uso em crianças. Tá. Hum. tá. É, bom, o Light, ele é usado, é, é aprovado é, mundialmente para uso em oral care. É, é um produto que é usado a, em produto infantil, a gente tem vários produtos infantis com, usando o HydroLite, é, é um produto de mais de 30 anos, né? a gente tem um safety assessment dele e permite ser usado em, em quase todas as aplicações de cosméticos. Né? Ele foi criado é. especificamente, você falou que tem 30 anos, né? então não foi criado Eita, especificamente para o Corona, não? Não, não foi criado para o Corona, não. Tem mais de, mais de 30 anos ele tá fazendo aniversário, é um velhinho já. Tá, mas ele já teve algum foco mais específico assim antes do. Sim. Agora, agora o foco é o corona, né, Ricardo? É o, o objetivo do light como de onde veio o sucesso dele na indústria de cosmético? Primeiro, é, o Brasil não vai. Algumas fórmulas no Brasil não vão perceber muito esse benefício, porque a loção corporal no Brasil ela tem muito mais o objetivo de hidratação, aquela leve hidratação e uma perfumação, né? É, mas em países muito frios, onde a pele realmente é muito ressecada, é, você precisa de uma carga oleosa muito pesada para você garantir a proteção da pele contra a própria desidratação que o frio causa. É, no caso, o grande uso do Hydrolite é que você consegue fazer é, é, uma formulação muito sofisticada, muito pesada entre aspas, que ela vai ficar leve, né? o, o sensorial dela vai ficar agradável. Por quê? Porque ele diminui o tamanho de partícula, ele comporta uma quantidade muito grande de material sólido e oleoso, sem atrapalhar o sensorial. E esse é o grande uso do, do Hydrolite. O maior mercado nosso hoje é o mercado asiático, né, que tem muita essa preocupação com a, a, o, o creme na pele, no rosto e tudo mais. Né? É, é lá que a gente tem um grande mercado. Estados Unidos também, né, Europa também. É, mas o grande uso dele é esse e a gente comprovou que ele é um booster de ativos é, cosméticos então ele melhora a permeação então ele é um produto assim é, bem usado para essa aplicação dermocosmética e quando ele usa quando você usa ele para sendo um booster ele também tem essa ação é, antiviral não sim sim de novo a, a, o hydrolite tem ação antiviral a formulação pode atrapalhar ou ajudar. Essa, essa Então, sempre tem que avaliar na formulação. Uma formulação muito rica, por exemplo, em material graxoso, sólido, sei lá, álcool seto estearílico, é, é, é possível que as partículas de álcool seto protejam o vírus. Né? Então, isso precisaria ser avaliado. Bem, só completando aqui, a Soraya tinha feito a pergunta né, sendo desnaturante de produtos, pode ser associado a peptídeos anti -age. ela complementou perguntando se também não, não desnaturaria esse peptídeo. É, não, se não, não, não. É, os peptídeos usados para ativos cosméticos, eles são é, peptídeos. É muito de cadeia muito pequena, né? Geralmente eles têm que ter uma estabilidade para aguentar a própria estabilidade do, do produto no Shelf Life. Né? Já o vírus ele é extremamente sensível, né? Isso é uma coisa que é, a gente não sabe, mas o vírus ele é extremamente sensível, então uma pequena mudança de conformação e as proteínas elas têm uma configuração espacial que às vezes o vírus pode ser infeccioso. É, em, em, Para ele ser infeccioso, ele precisa até de uma outra, uma, uma outra proteína na superfície da célula. Então, esse me mecanismo nos vírus ele é muito mais complexo. Né? E o hydrolyte consegue é, alterar é, a interação até dessas proteínas. Então, às vezes, ele não altera a conformação, ele altera a forma como elas interagem uma com a outra, nesses né? sítios interagem um com o outro. E aí, você tem esse efeito. Então, assim, a chance de alterar esses peptídeos, eles são bem robustos, esses peptídeos usados em, em cosméticos, é muito pequeno. Pessoal, enquanto não entra mais perguntas, eu estou indo para a última pergunta. Se alguém tiver mais perguntas, aproveitem o tempo aqui. Vamos lá. Vamos lá. É, a última pergunta que eu tenho aqui até o momento, depois, se não tiver mais respostas, né, ninguém, ninguém levantou a mão também, mas se não tiver mais respostas, depois a gente vai finalizar. É, qual o período do metanol? Para a pele. O metanol, sim, isso é, é importante. O Brasil não tem esse problema, né? Esse problema acontece no México, nos Estados Unidos, porque o metanol é usado como combustível. Então é, lá se mistura metanol na gasolina, se mistura metanol em outros combustíveis. É, mas assim o metanol ele é tão perigoso para a pele que a sua pele absorve o metanol e ele cai na corrente sanguínea e ele é um agente neurotóxico importante então tudo aquilo que a gente viu lá com o dietileno glicol o caso da cerveja Baker é o metanol causa o mesmo mal né? ele é neurotóxico e ele afeta a visão né? então é um problema mais de saúde do que para a pele né? e não tem ação bactericida nenhuma né, o metanol Vamos lá, tem pergunta aqui. Agora, agora começaram a surgir as perguntas, hein? Bacana. Bacana é? a, a, a Maria está perguntando o seguinte: Maria Inês, é, agradeceu a apresentação, foi uma ótima apresentação. E está perguntando é. se tem compatibilidade com algum ingrediente cosmético. Não, não, não tem. É super compatível com praticamente todos. É, o Rony é... também. Pode, pode complementar. Não, é uma molécula bem inerte, era isso que eu queria comentar. Tá. O Rony também comentou que não conseguiu assistir a palestra acho que desde o início. Bem, Rony, vocês acessar o canal da ABC, o Cosmetalk, é, digita lá no YouTube Cosmetalk, você vai encontrar, vai ter lá, é, esse vídeo vai ficar lá permanente, tá? É, dentro do nosso YouTube. E, lógico, se vocês também quiserem entrar em contato com a SimRise, é, até eu pedir para o Ricardo aqui, é, você está com contato, Ricardo, do pessoal para entrar em contato com você? Sim, eu vou colocar aqui no chat, pode ser? Pode, pode ser. Então, aqui, ela pode me mandar perguntas, dúvidas gerais. O que eu não responder, a Samantinha responde. Samanta é meu braço direito, né? Minha pupila lá da Synrise, meu braço direito. O que eu não responder, ela, ela responde. Ah, espera aí, eu acho que eu coloquei só para uma pessoa aqui. Espera aí, vamos colocar para todos. colocar o... para todos os atendistas também. Isso, é... todos os atendistas. Isso. Aí temos aqui uma outra pergunta, que está aqui da Michele. Pedindo para você mencionar novamente o nome do teste realizado para verificação virucida do produto. ou oh, eu posso colocar na tela aqui. É um teste bem complexo assim. Peraí, eu vou colocar na tela aqui, especialmente para Michele, né? Michele, eu vou voltar. Você pode tirar a cópia, print screen, fazer o que você quiser, hein, tá? Peraí, deixa eu só achar aqui a página. Olha, é a metodologia europeia. Ainda não veio, hein? Você já calma compartilhou? Aí. Ainda não. Não, calma aí, estou ah, tá. compartilhando. Muita calma nessa hora. Que eu apertei F5 e F5 não funciona, né? Eu tenho que clicar no slide e depois dar um... Cool. Isso. Olha, eu vou colocar aqui para você. E aproveitando também, já estão perguntando aqui para mim é, se a ação virucida é aprovada pela Anvisa. Olha, essa pergunta é muito interessante. É, a gente prefere não entrar em contato com a Visa, porque o nosso corpo regulatório ele é muito capacitado para estudos toxicológicos, para um link, por exemplo, com a com o REACH, que é um, é, um, é um órgão global, europeu, né? É um órgão europeu, na verdade, assim, bastante interessante. Mas essa interlocução com a, a parte regulatória, a gente prefere deixar para vocês, para vocês, clientes, vocês têm o melhor trato, às vezes vocês têm o melhor caminho, né? Para vocês terem ideia, eu não conheço, não sei nem o nome da gerente geral é, de cosméticos, né? É, então, é, essa parte a gente prefere deixar com, com os clientes. Mesmo que, se a gente for fazer isso com a Visa, a gente teria que fazer com a Visa, com a COFI para lá do, do México, com, com a Imbima na Colômbia, eu teria que fazer em todos os países e nossos recursos. Imagina eu fazendo uma reunião com o Equador, Guatemala, México, né? Tentando conseguir aprovação. É, é inviável isso para a Sunrise, né? São muitos países, cada um tem a sua lei. É uma coisa que eu sei, tá? E aí eu estou sabendo através de vocês, através dos clientes mesmo. É, o, se você usa o, o claim vírus SIDA, essa metodologia é aceita. É, se você usa o, te, o termo beta-coronavírus ou coronavírus, também. É, isso eu estou falando, só estou papagaio, estou tá? reproduzindo o que é, me falaram. É, agora, se você usa contra o vírus do Covid-19, você precisa fazer o teste contra o vírus do Covid-19. O que algumas empresas fizeram. Né? E aí, é, se você quiser, acho que já copiaram aí. Se, o que algumas empresas é, fizeram foi é, fazer a campanha publicitária contra o COVID, mas o produto na embalagem, no rótulo, não diz nada de COVID. E isso realmente a, acontece, né? isso aconteceu. Né? Inclusive, empresas bem grandes fizeram isso. A campanha toda publicitária é, elimina a COVID, contra o vírus do COVID, é, mas se você pega o rótulo, ele não diz nada disso. Eu vou pedir agora aqui para a Thelma, estou liberando aqui a Thelma, é, Thelma Molina, que ela vai fazer a pergunta. Thelma, está aberto aqui para você fazer a pergunta para a gente. É, basta você acionar seu microfone. Vai é, aparecer uma mensagem aí na tela para você tirar o mute do seu... o mudo do seu microfone. E também estão perguntando aqui, a Eliana perguntou se já está aprovada no EPA. Não, EPA. não está não, não tá aprovado no EPA. A gente tem outros produtos que são é, aprovados no EPA. Aí precisaria entrar em contato com a gente depois. Thelma, já está habilitada aqui. É só você é, clicar no cantinho esquerdo, tem um botão de mute... É, do lado de cá, do lado de cá, é de vocês aqui. Ó. Quem estiver assistindo, tem o um botãozinho de ah, mute. É. E é só você clicar ali que você vai liberar seu áudio, Thelma. E fora isso, muita gente agradecendo aqui, né? O pessoal adorou pela aula aqui que você está dando aqui para a gente, Ricardo. Ah, muito obrigado. Agradeço. Thelma, é, você não está conseguindo liberar o microfone. É, se quiser fazer a pergunta por texto, a gente dá aqui mais um minutinho. É, Ricardo, vamos lá. Tem mais algum detalhe que você acha interessante para compartilhar com a gente aqui do produto que você, você falou praticamente tudo, né? Mas acho que sempre tem mais alguma coisinha para falar. Sim, bom. O que, eu, o que eu queria deixar de mensagem é a seguinte: a Sunrise Embora não tenha condições de fazer essa interlocução é, com os organismos regulatórios, a gente está à disposição para suportar todos os clientes com os dados, dados toxicológicos. É, laudos, lógico, devido, guardando as devidas proporções, né? Laudos, toda a informação que a gente tem disponível, a gente coloca à disposição de vocês. É só entrar em contato com a nossa nosso time lá, que é um time top. Uhum. Com certeza, não, isso eu tenho certeza absoluta. É, bem, a gente não conseguiu aqui a uma, até uma, acho que ela saiu, inclusive. Deixa eu ver. É, ela, acho que acionei sem querer, me desculpe, eu estou vendo no chat. É, no Tem chat, ela certeza. acabou que. Não, ela, ela só mandou direto para você. Bem, é, passamos aqui a última pergunta, então, Ricardo. Agradeço muito a sua participação, agradeço todo o apoio do Júlio também, o Bobonati, e toda a equipe Assim Mais, pela parceria com a ABC, essa participação sempre aqui trazendo profissionais de altíssimo nível, que nem se vê aqui para a gente hoje contribuir com o mercado da cosmética, esse mundo totalmente inovador, sempre. É, acho que é um dos mercados que mais se investe em pesquisa no Brasil, com certeza deve ser da cosmética, porque o Brasil é, sempre que vem alguém aqui para apresentar, a gente só tem novidades aqui. É, também quero agradecer toda a equipe da ABC, todo, todo mundo que está assistindo da ABC, todos os diretores, agradeço a Mayra que está aqui no back office trabalhando aqui com a gente também. É, agradeço também, peço a todos que acessem o site do Congresso Brasileiro de Cosmetologia, façam suas inscrições, www.congressodecosmetologia.com.br vai ser imperdível, garanto para vocês, e, e agora, bem, vou deixar, já, já pedir suas palavras, mas deixar é, suas palavras finais aqui, Ricardo, para a gente poder encerrar com chave de ouro essa apresentação. Okay tá bom muito bem bom então para mim eu que agradeço Marcel a, a oportunidade para mim é uma, uma satisfação poder trazer essa, essa descoberta da Synrise e, e eu acho que eu, eu tenho certeza que as empresas que conseguirem disponibilizar é, vão estar tá fazendo um, um bem maior né? a disponibilizar esse tipo de solução né antivírus vão estar tá fazendo um bem maior além de sair à frente aí no mercado né? vão estar tá fazendo um bem principalmente para os nossos heróis que estão lá lutando contra essa, esse momento de pandemia. Né? Agradeço bastante a todos vocês. Obrigado, então, Ricardo. Obrigado ao Júlio, que está aqui no back office, aqui acompanhando a gente também. Obrigado, Mayra, a todos que estão aqui. A gente encerra a nossa apresentação. Obrigado a todos que participaram, tanto aqui quanto no YouTube também. Tem gente no, no YouTube participando com a gente. Obrigado. Quem quiser assistir novamente, quiser é, pegar esse link do YouTube é, ou entrar no canal Cosmetalk, pode Compartilhar, postar nos seus canais, fiquem à vontade. tá? Então, esse vídeo vai ficar disponível lá para todo mundo poder assistir. Obrigado, Ricardo. Até mais. A gente mais. volta para mais uma apresentação muito em breve aí da SimRise. Se Deus quiser. Até, Até mais. mais. Até tchau, tchau, tchau. Obrigado.